Nossa, painha, tá boa, mas só? Tá bom, meu filho. Teve um dia tão trabalhoso hoje que eu tô precisando da massagem dessa ali. Eu gosto tanto do senhor, painha. Eu também gosto muito de você, mas faça mais direitinho aí que tá. Agora que essa sua cabecinha tá com um fedorzinho. Poxa, até o suor, o grudo do suor. Bom no dia. Bom dia, coitado. Tudo bom? Sou Alfredo, tudo bonzinho? Oi, tudo bom? Tudo bom, senhor? Tá bem? Laranjinha. Bom, sim. É porque eu queria falar com tu, Laranjinha. Nossa, o que aconteceu? Só tem um negócio assim. É porque eu fiquei sabendo que tua mãe faz uns feitiços, umas coisas. Com certeza, ela ganhou um dinheirinho até bom, né, painho? Poxa, a vara dela é boa, ela faz cada feitiço bom. Tá com a vara do senhor não que é boa? Aquela varinha dela é bem, ó. Ah, é de feitiço que ele tá dizendo. Ah, de feitiço, tá pensando o quê? Aí, tu sabe que eu sou doido, eu sou apaixonado por Mariano. Nossa, isso eu já sei. É, aí se ela fizer um efeito, um feitiço lá, daquele que me ajude. Poxa, ela vai deixar de 4 pés por ela. Poxa, só que o feitiço dela é muito dinheiro envolvido. Poxa, eu pago, mano. Dia tá escutando a conversa. Nossa, então bora olhar, né? Que ela me ajeita. Ela divide com a gente, né, não? Precisa de painha aí ou vou sozinho com o senhor? Vamos todo mundo junto, né? Apoitado. Ah, bora sim, bora lá. Eu converso com ela. Nossa, bora. Painha, eu gosto tanto do senhor. Vamos ganhar dinheiro. Vixe, maninha. Deus te abençoe, minha filha. Posso saber o motivo de tanta tristeza, maninha? Meu filho, que eu não vou mais faturar em nada, né, meu filho? Eu fiz mais nada, não trabalhei mais em nada. Nossa, entendi, maninha. Mas eu tenho uma boa notícia para a senhora. Sim, hoje tu vai faturar, ué. Vou. Poxa, vai. Mas nós saímos mirinho aqui, Maiquinho. Quer fazer uma maicula com a senhora? Não. Tudo bom, Maiquinho? Tudo bom. Tá quase bom. Tá bom, né? Ô, maninha, quanto é o custo a sua maicumba? 5 mil, meu filho. 5 mil, tá bom. Ah, tá muito barato tá ainda. Ah, tá bom. Tá bom. Tá bom então? Tá. Então, compadre Maiquinho, vamos sacar uma moeda? É, vamos sentar aqui pra contar a minha história, pra né? Chega quente pra cá. Eu quero contar. E agora vamos dar os ouvidos ao senhor, pra o senhor explicar. Deixa eu me sentar aqui pra gente dizer. A senhora já ouviu falar de Mariana, a filha de fazendeiro? Já. De Marculino. Já ouvi falar em Mariana já. Ah, pois pronto. Eu sou apaixonado por aquela mulher. Os 4 pneus. Menina! Ih, rapaz! Você morre por ela? Morro! Eu dou minha vida pra aquela mulher. É bonita demais. Ela é muito boa, né? É bonita, ela é linda. Alfredo, só que ela... Poxa, é bonita demais. É muito aprumadinha. Só que ela é metida, né? Mas é besteira. Ela não era rica. O pai dela é fazendeiro. É fazendeiro. Eu pensava que ela era metida porque ela não caigava nem mijava. Mas caga. O pai dela é fazendeiro. Ah, eu queria que a senhora fizesse um feitiço. Com essa sua varinha. Eu fiquei sabendo que essa varinha faz milagre. É penina. É mágica, essa varinha. Tá, foi pronto. Aí, só a senhora... Se fizer essa feita, espera se apaixonar por mim. Eu vou fazer sim. A senhora faz? Faço. Aí os 5 mil eu pago com 30 dias. Tá certo. Né? Nossa, filha. Você paga mesmo. Eu sou pagador. É? É, vendeu uns boi neló que tem lá e eu pago. É, dá tempo de receber. Né? Tempo. É o tempo que eu vou morar mais Mariana também, né? Mariana, vai ficar apaixonada Mariana é rica, né? Vamos lá pro lá mostrar quem é. Aí você vai também. Não, eu acho que eu vou ficar mais painha aqui descansando. E é, tá pra pronto, tá pra vamos. Bora. Vamos ficar prosinha aqui, filho. Dois sóis, cuidado com a manhinha, viu que ela tá não, velha. Leva ela direitinho. Uma velhinha dessa cair, aí deu. Tá, assim tudo certo, né? Vai faturar. Aí o senhor divide um dinheiro pra mim? Eu dou. Nossa, você vai. Você vai estar sujo, viu? Tá mesmo, né, Mariana? Nunca mais me cule nem mais que deu uma limpada aqui, né? Me deu organizada. Tô muito desorganizada, né? É a desistir, ó. O feitiço tá feito. Tá feito, né? Tá furada. Tá pronto. Tá, depois eu vou passar pra gente acertar, viu? Tá certo. Olha o que tá chegando. Tá falando em mim, foi? Foi. Tá bom, Maiquinho. Eita, que não sei por que me deu um negócio bom que a gente vê, Maiquinho. Oi? Tá meio sumido, Maiquinho. O que foi? Tá sumido. Tu vai pra onde? Ah, é porque eu tava viajando. E foi, Maiquinho? Foi. Mas tu vai pra onde? Eu vou ali, que eu tenho um serviço pra fazer ali. Isso aí, Maiquinho. Oxe, será que tu vê essa, pai? Vem cá, Maiquinho. Oxe! Ô, meu filho, você já botou água pros pitos e pros cachorros? Acabei de botar, pai, enquanto o senhor tava mijando. Tá tudo aqui, ó. Água do cachorro. Oxe! Mas rapaz, como é que tira aquele feitiço, homem? Pelo amor de Deus, homem. E não deu certo não, vai mais. Caiu em Judito, homem. Nossa, e aí? Mariana se abaixou, o feitiço foi mesmo naquela molesta. Misericórdia, joga um balde d'água em cima dela, pro riba. É com água, é? Com água, deixa ela pegar. Pega ruim de água, pelo amor de Deus, ela vem correndo atrás de mim ali, homem. Água do cachorro, deixa eu encher o balde. Tá com isso, pelo amor de Deus, homem. Só tá um pouco fedido. Mas é besteira. Oxe, mas deu um banho que ela melhora na hora, pro riba, todinha assim. Rapaz, deixa eu ir embora. Valeu, obrigado. Depois a gente acerta. Tá certo.
Nossa, será que vai dar certo, pai? Vai dar certo, vai dar certinho. Piu, o feitiço, o que aconteceu? Nossa, era bom nós falar do pato pra desfazer, pra nós receber mais 5 mil. É, vamos pensar. Vamos aí. Conversar com a Rufina, né? Ai, Deus. Nossa, minha sanidade. Poxa, lá vem a mulher tá, da Judita. Vamos botar um pão de fato com ela. Ai, tem que sofrer. Eu tô morrendo de calor com você, Maiquinho. Poxa. Vem cá, Maiquinho. Tu tá o quê? Tô com calor, Maiquinho. Vai morrer de calor também. Tá, eu vou morrer de teu calor, moleque. Poxa, vai, moleque. Vai, Maiquinho. Poxa. O que aconteceu, Maiquinho? Nada não. Graças a Deus, não foi desfeito. Por que tu tá dando uma olhada? Nada não, é o calor. Vamos embora. É, Maiquinho. Então é isso aí, galerinha. Mais um vídeo top aí. Vocês não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho.